Salve galera, beleza? Servel na área. Galerinha, antes de começar o vídeo, deixa seu like aí embaixo e se inscreve no canal e deixa o um comentário aí, beleza? Galerinha, no vídeo de hoje que vocês podem ver na thumbnail e no título é o meu comentário sobre o rebalanceamento da CIP e o que poderia melhorar, né, em ambas as vocações. Galerinha, nesse vídeo aí eu faço da seguinte maneira: vou falar vocação, vou falar o ponto positivo e o negativo que a CIP fez. Então vamos embora pro vídeo. Galera, começando primeiro com a vocação do Master Sorcerer. Um ponto positivo que a CIP fez, o debuff de ataque. E outro ponto positivo também, a nova wave do Estevogram Flanhu. Temos também os pontos negativos do MS, o debuff de ataque, meio inútil, que sobe pouco de ataque. E a nova wave com ataque muito baixo. E também a Ultamovita em pote. Isso vale para MS e UAD. Beleza? E um ponto negativo entre as duas vocações, a retirada do Energy Ring, que a Cipsoft literalmente cagou com isso. Também temos o ponto positivo do Druida, que é a nova magia de cura. Isso é um ponto, grande ponto positivo pro Druida aí. Mas infelizmente só serve só por levels altos, né? E o ponto negativo é o novo Churacio, o cooldown muito alto. Essa magia seria bastante útil em hunt para as gente ser mais pesadas. Vamos para a vocação que a galera mais hateou no fórum lá, que eu sei que hatearam. É um ponto positivo pro Knight, que é a nova cura. Também temos poder usar a Strong Mana e o novo Extra Haste. E o ponto negativo é a nova cura com o cooldown muito alto e o famoso Tito Templo, como disseram aqui no meu TS, aqui do TS da Guild, que assim que na der o Tito Templo reduz bastante a defesa dele. Vamos pro Paladin agora, aquela vocação que a galera fala que tá muito roubada. Eu vou falar os pontos positivos, depois os pontos negativos, que nem eu fiz nas outras vocações também. Ponto positivo pro Paladin é usando a Great Mana Potion. Isso ficou bom. Os embalos elementais também ficou bom. Cedo da Diamond Arrow reduzida também ficou bom. E o Giver, com as flechas automáticas, que automaticamente você bota a flecha ali e a flecha consome da menor de menor tempo para a de maior tempo. Independente, se tiver outro tipo de munição ali, ele sempre vai pegar as munições de tempo primeiro. O ponto negativo dos RPs, Escheta Reis, ficou ridículo em Paladin. Essa magia Escheta Reis pro Paladin não ficou boa. Eu literalmente falo que é um ponto negativo para vocação. E o outro ponto negativo do Paladin, ao invés de botar o Giver para ficar ali, no lugar das flechas, não, botaram no lugar do escudo, dando poder para ele poder usar item de proteção. Que isso eu acho que está totalmente errado. Ah, Sérgio, por que você acha isso? Porque os paladins que fazem caça nos bocões lá, solo lá, vai ficar muito roubado. Que vai bater pra caraca e não vai apanhar quase nada com item de proteção. Agora eu vou falar o que poderia ser útil para cada vocação, começando pelo Kina. Lembrando, galera, eu jogo com as quatro vocações na minha conta, jogo com as quatro e não quero que nenhuma se beneficie por nada. Pro Knight, o que seria útil pro Knight? Tirar a redução de defesa no Tito. Isso seria uma boa. Outro ponto positivo, baixar o cooldown da nova cura, que seria uma boa pro Kina também. Que ia conseguir caçar mais tranquilamente, se curando bem também. Um outro ponto positivo pro Kina também, magia nova de ataque, que seria uma ótima também. Já que o MS ganhou uma magia nova, o Kina também poderia ganhar também. Poder ficar mais igualado, um pouquinho legal. Um outro coisa que seria bastante útil, que eu conversei com os outros Kinas, conversei com o meu amigo Guardian Henry. Inclusive o link dele vai estar aí na descrição aí, quem quiser acompanhar o canal dele lá, que eu acho improvável ninguém conhecer. Tá aí na descrição, segundo linkzinho. E outro ponto positivo pro Kina poder melhorar a vocação, o Extra Haste ser que nem a área do Extra Demais, para poder ficar melhor. E um outro ponto útil para vocação, para poder melhorar, seria botar, quando é que botasse o shield, a defesa dele ficasse ainda maior. Vamos para MS. O debuff de ataque mais alto um pouco, e a nova wave batesse idêntico à wave de Ice do ED, que seria bom. A wave de Flam batesse a mesma
tanto que a Wave de Ice da D. Em meses em geral, o que seria útil para eles? A volta do Energy Ring e colocar os Energy Rings só por os meses. E pro Paladin, o que me sobra é, sabe aquelas potezinhas que a Cip criou para fazer 3 Silver Tokens para poder virar pros mages? Botar isso pro Paladin, que seria mais útil. Galerinha, eu sei que o vídeo ficou um pouquinho longo, mas essa foi minha ideia em geral, que seria bom para vocação e o que não seria. Então, se gostou do vídeo, já deixa seu like aí embaixo aí, se inscreve no canal e deixa um comentário dizendo sua opinião, o que você achou de tudo isso que eu falei, beleza? Galerinha, eu vou ficando por aqui, lembrando, o link do Guardian R, segundo link na descrição, e o primeiro link é do nosso patrocinador Tibia Passeio. Se quiser comprar coin, deixa dar aquela mozinha lá, usa meu link, que vai me ajudar demais. Falou, galera. Galerinha, vou indo nessa, tamo junto, valeu, falou e fui!